Ah, não. Pensei que tinha A pego. primeira pessoa. Viu alguém? Pra aprender a não chegar perto da base do outro. Bom, cara, rala daqui rápido. Ah, não, isso foi uma afronta, então vou começar a gravar aqui. Não, não é com a gente, não é Aí. com a gente. Não é com a gente. Vai devagar, vai devagar. Tô vendo a base. Tô vendo um ali, tô vendo. Onde? Onde? Nossa, à sua esquerda, à sua esquerda. Aí na sua frente, bem na sua frente ali naquelas árvores. Bem na sua frente. Tá na sua frente aí. Vou botar em terceira pessoa agora pra ver ele direito. Tá na sua frente aí. Nessas árvores aí na frente. Olha lá, correu. Correu agora. Tá mais pra esquerda. Tá pra direita, Esquerda ou tá pra direita? direita. Direita, direita. Tá lá na frente, correu. Nós temos que saber se é dois ou um só. Eu não sei se ele viu a gente. Ó, o carro voltou, o carro voltou. O carro tá chegando aí. Vamos correr até lá, velho. A gente vai esquivando. Será, velho? Vamos. Ele voltou justamente porque o carro veio buscar ele, eu acho, velho. Olha o cowboy. Tô atrás de você. Um pouco pra frente, dá um cover aí. Vai. Correu reto mesmo pra frente? Um pouquinho só pra frente. O cara foi em que direção quando correu? Em direção à Pra base. esquerda? Em direção à base. Pra que lado ele correu? Pro lado direito da base ou pro Do lado lado esquerdo? direito para poder pegar a frente da base. Acho que ele entrou O na lado base. direito é as costas. O lado Não, não é esquerdo as dá pra costas. frente da rua. Então ele foi para as costas da base. Quem vai correr até lá? Vou para a próxima árvore ali. Ah, tô aqui. Sua direita, tô na sua direita. Tô aqui. Direito? No direito não tem nada. Olha para sua direita aí, velho. Tô olhando para você. Olhei pra trás. Fica aí. Se tiver alguém, me avisa. Tô vendo uma bateria ali no chão, velho. À direita aqui, ó. Dá um cover aí. Tô vendo, cara. Aqui Onde? na minha direita, à minha direita. Tô vendo. Tá armado, tá armado. Só não vou dar tiro porque eu sei que não vai pegar nele. De 12. Tô vendo. Tá vindo pra trás de nós. Sim, calma que ele não viu a gente não. Tá com o machado na mão, eu acho. Acho que viu. Dois, mais um. Mais um. Aonde tá outro? Mais um. Tô vendo. Peguei. Nossa.
Peguei! Em direção a ele. Vai, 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 vai! Peguei outro, toma. Peguei! Vai, tô sendo munição, tô sendo munição! Morreu, morreu, morreu! E o outro? Eu também! E o outro? Lá atrás. Tô com a pistola, tô com a pistola, tô com a pistola na mão. O outro tá ferido, o outro tá ferido, cuidado. Não tô. Eu perdi o outro, não. Não atirei, peguei, não. Peguei, peguei. Boa. Pegou ele? Não, não, não morreu, não morreu. Acertei. Tá mais toma. Ou menos. Tá mais ou menos onde ele? Perdi tem de vista. Peito do cara. Aqui atrás de uma arvorezinha. Vou dar uma volta aqui, vou tentar pegar ele. Não sei se eu matei. Nossa, tô atirando. Ele tá atirando em mim. Corre, corre, corre. Corre zigue-zague. Tá atirando. Nossa, tá atirando da base, tá atirando da base. Vem, vem, vem cá, vem cá. Tô com munição ainda aqui. Estrada aqui. Tô vendo, tô te vendo. Nossa. Vou lá ver o defunto do cara. Tá errando, tá errando. Vai lá, veja lá o defunto que eu vou tapear aqui. Ele tá atirando dali de cima, velho. Cara falando. Ah, matei o cara. Matou? Boa. Falta matei, tá mortinho. Vou olhar o que eu matei, pera aí. Matou algum? Você tinha dois? Matei os dois, dois, sim. Matei. Não, eu matei o outro, velho. Eu que matei os dois. Nada, foi eu. Mas cara, eu tô gravando aqui, tu vai ver depois. Tem balaço na cara do primeiro. Eu fui me tirar de pistola, dei só um. Nossa! Ó, tá atirando. Enxergou ele? Tá ali na parte de cima da base. Tá na parte de cima, tô vendo. Tá. Deixa eu ver se eu pego aqui. Nossa, me acertou. É dois, velho, não é um só não. É dois. Tô vendo. O outro tá morto aqui do meu lado. É dois. Vai. É dois. Nossa, tô com a pistola. Já tá ficando sem munição, hein? Tá atirando. Me acertou. Como? Tô sem munição, velho. Tô sem bandagem. Tem bandagem aí? Pega do corpo do cara, né? Nossa. Eu nunca estou atirando, cara. Você não tá enxergando ninguém. Achou o cara, né? Ah, tá. Careta. Nossa, vou usar a bandagem aqui, velho. Sinto um granada. Usei bandagem. Nossa, o cara tá pulando. Tá vindo pra cá onde eu tô? No corpo do outro? Não. Tô com 11 de vida. Tô com 11 de vida. Peguei munição que tava no corpo do outro. Tá pulando pra me enxergar aqui. Ah, não é da minha arma, velho. Tô com 11 de vida. Vou esperar aqui pra. Conseguiu se curar, hein? Tô com 12 de vida. Comi aqui uma comida, mas não é. Pra se armar. Beber uma água aqui. Tá preparado pra correr? Tem que carregar minha arma. Tem que comer. O cara tá pulando ainda. Tá pulando? Tá. Enxergar. Corre, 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 corre. Tô indo, corre. Corre, se eu tomar. Tá com uma 12 na mão, esse que eu matei. Se eu tomar, tira, eu morro. Corre. Corre sentido uma estradinha que tem aqui na frente. Então, galera, a gente vai ter que recuar, né? Porque a gente tá sem munição. E aqueles dois lá que ficou na base tá bem armado, né? E aí vai ser desvantagem pra gente. Só conseguimos matar aí dos quatro aqueles dois ali.
E então o vídeo vai ficar por aqui. Valeu. Se puder aí, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo e deixe sua avaliação. Muito obrigado por assistir, até mais.